Gente, tudo bem com você? Meu nome é Nawane e hoje eu estou aqui para mostrar a vocês a minha slime. Só que ela ficava muito dura, muito dura. Ah não, gente, esqueci de uma coisa. Eu e a minha amiga, Raiele. Eu sou Raiele. Sim, deixa eu te mostrar. Eu sou Raiele, eu também faço vídeo. Daqui a pouquinho Como eu é vou o nome fazer. do seu canal? Raiele Cordeiro Moreira. Só que eu não escrevi Cordeiro Moreira. Escrevi só Raiele. Procura Raiele sem o Y. É com Não, E. gente, depois a gente vai mostrar numa folha escrito o nome de cada um para vocês não escreverem errado, tá? Aí tem Raiele com Y e Raiele com E. Então, essa slime aqui, ó, e o meu é na Unicamp. Não é com ENY. Olha, gente, essa slime que eu e a minha amiga fez, só que ela tava durona. Aí a gente ficou tacando água e tacou 2 vezes de sabão. Ela ficou muito mole. Aí a gente conseguiu fazer ela um pouquinho dura, olha. Ela é gigante. Ela era gigante porque... Olha o barulho que dá, gente. Ela consegue fazer desse jeito, eu não consigo. Gente, daqui a pouco eu vou mostrar minha